Ai, seu Ramiro, aqui estou eu de volta. Dessa vez não trouxe comida, só essas florezinhas. Porque agora eu vou voltar para minha terra. Vai dizer que sempre digo que vou, mas que nunca fui. Para quê? Para que ir? Se eu não tenho nem pai, nem mãe, nem cachorro para latir. Ai, seu Ramiro, que triste não poder ver o senhor. Puxa, nós éramos amigos. Seu Ramiro, eu sei que todos nós vamos para lá. E acho que logo, logo vamos voltar a nos ver. Adeus, seu Ramiro. Sempre vou me lembrar do senhor. Descanse em paz. Ai, seu Ramiro, quer que eu fique aqui com o senhor? Essa é a caixa com papéis que o seu Ramiro falou, que são para Maricruz. Mas o que eu faço agora? Ai, não me diga que agora eu vou ter que ir para a capital para procurar suas netas. Ai, seu Ramiro. Seu Ramiro. Ai, seu Ramiro. O senhor inspetor disse que nesse endereço eu posso encontrar a Maricruz. Ah, vamos ver. É, hoje não tá normal. O ônibus já passou? Não, tá demorando não. Desculpa. O ônibus chegou. Eita, olha só. Ih, não está dando mais para ver as letras. Ei! Senhor,
Olha aqui, o senhor pega. Mas que lugar é esse? Esse aí é o endereço. Mas tá tudo borrado. Eu preciso que me diga o bairro pra eu poder cobrar. Pra eu saber o valor que eu tenho que cobrar da senhora. Aí. É, não. Assim eu não posso fazer o serviço. Olha só. Aí, tira as coisas daí, minha senhora. Assim não dá, não. Bom, não, me dá aqui, então. Tá. O meu papel. Tudo bem, pode levar.